Senhor, aqui é um homem moído pelo peso das escolhas que não pode apagar. Somente tu viste o rastro de destruição que meus erros deixaram, atos que me assombram nas madrugadas frias da alma. Não busco desculpas, pois a culpa é minha e o fardo é justo. Tenho sangrado na tentativa desesperada de consertar o que quebrei, lutando contra a própria natureza para restaurar cada ruína que causei. Minhas mãos estão calejadas pelo esforço de tentar ser melhor do que fui ontem. Mas sei que o esforço humano é vão sem o teu toque. Diante do abismo do meu passado, clamo com as vísceras. Não me deixes naufragar no remorso. Peço o impossível, o sopro de uma segunda chance que eu sei que não mereço, mas que só tua graça pode dar. Queima em mim o que é velho, destrói o ego e reconstrói um caráter inabalável. Dá-me o direito de recomeçar do zero sob teu olhar, para que minha vida seja a prova viva de que a queda não é o fim. Amém.